Pessoal, olá novamente ao canal Amantes do Aquarismo. Meu nome é Thiago Prado e no vídeo de hoje ensinaremos vocês a montar um sump completo pelo sistema de overflow sem furar o aquário em um passo a passo simples e de baixíssimo custo. Antes de começarmos o vídeo, para você aí que é novo no canal, se inscreva no botão de inscrever-se para receber atualizações dos nossos vídeos e ajudar a divulgar o canal para que mais pessoas possam conhecer mais sobre aquarismo. Além disso, clique no sininho ao lado para receber notificações de nossos vídeos. E para você aí que não entende muito ou nada de hidráulica, de furar coisas, escolher materiais, não se preocupe, pois ensinaremos tudo da forma mais simples e instrucional possível. Além disso, mostraremos um projeto tanto para água doce quanto para aquários marinhos. Pessoal, para quem quiser buscar informações sobre aquarismo marinho ou tirar dúvidas com pessoas experientes no assunto, irei deixar o link do site dos nossos parceiros do Reef Club na descrição do vídeo. E peço para, caso você goste do vídeo, deixe o curtir o nosso vídeo, pois isso leva apenas um segundo e ajuda muito o nosso canal a poder continuar fazendo vídeos como esse para ajudar vocês. Pessoal, o vídeo está um pouco longo, pois além de ensinarmos a montar o sump, também explicamos como escolher cada uma das peças para o aquário de vocês. Então peço que vejam ele inteiro, do início até o final, para garantir que montem um sump ideal para o aquário de vocês. Para quem não sabe o que é um sump, basicamente é o melhor tipo de filtro utilizado em aquários, uma vez que ele possui um tamanho avantajado para colocar muitos elementos filtrantes e possui uma ótima vazão para circular a água do aquário. Se você tem dúvidas sobre como funciona a filtragem do aquário, acesse nosso vídeo ensinando sobre como funciona a filtragem e também nosso outro vídeo falando sobre os principais tipos de filtro para aquários. Bom pessoal, vamos lá. O sump que iremos montar será a base de canos de PVC e caixas plásticas. Não optamos por montar um sump de vidro, pois além de mais caro, muitas pessoas têm dificuldade em realizar a colagem de vidros. As caixas plásticas, apesar de não serem bonitas, são baratas e servem ao nosso propósito. Agora vamos aos materiais. Primeiramente, passarei a lista de tudo que vamos precisar. Ao longo do vídeo, irei explicar como escolher cada um dos materiais. Primeiro, uma caixa de plástico grande. Segundo, uma caixa de plástico média para as mídias. Uma caixa plástica pequena para o perlon. Outra caixa plástica pequena para a bomba. 3 a 6 metros de cano do tipo soldável. E usaremos o cano e as conexões todos de 25 mm. Cerca de 2 joelhos de 90 graus, utilizados para juntar dois canos. Cerca de 1 a 2 T's utilizados para juntar 3 canos. Cerca de 1 a 2 caps para tampar um dos canos. Um registro. Uma bucha de redução. Cerca de 2 uniões para rosquear canos. Uma mangueira de silicone com válvula de pressão, que vem junto com bombas de recalque e vende em lojas de aquarismo. 1 metro de mangueira de silicone ou cristal com saída do tamanho suficiente para encaixar na bomba de recalque, que no caso da minha é 5 oitavos de polegadas, uma furadeira, brocas pequenas para metal e não parede, bomba de recalque, tesoura, lixe de ferro grão 150, serra para cortar canos e, para quem quiser, cola específica para colagem de canos. No nosso caso, vamos apenas encaixar os canos e não usaremos cola. Além disso, um filtro também deve ter cerâmica para filtragem de biologia, carvão ativado e ou purigen, perlon, que é manta acrílica, e por fim skimmer, no caso de um aquário marinho. O preço estimado para montar o sump e as tubulações, com exceção dos itens que citei por último, é de R$ 150 a R$ 200, pessoal. Se vocês fossem montar um sump desse com vidro, não ficaria menos do que R$ 300 a R$ 500 em lojas e com outras pessoas. Recomendo que compre todas as caixas em lojas de 99 e não em mercados e lojas conhecidas, pois a diferença de preço é enorme. Por exemplo, a caixa grande de 60 litros eu paguei R$ 37 e em outros lugares eu pagaria de R$ 50 a R$ 90, pessoal. O projeto será esse que estamos mostrando. Como vocês podem ver no projeto de água doce,
A água passa por todos os elementos filtrantes com três compartimentos, até ser retornada ao aquário. Primeiro pelo perlon e carvão ativado, depois cerâmicas e mais carvão ativado ou purigem, mais cerâmicas e por fim retornará ao aquário com a bomba de recalque. Já no projeto marinho, passará primeiro pelo perlon, depois pelo skimmer, caindo para o carvão ativado ou purigem, passando por todas as cerâmicas, depois pelo refúgio, onde também podemos colocar a reposição de água doce e por fim um retorno para o aquário. Pessoal, uma dica muito importante, como é que vocês vão escolher os tubos, os canos de vocês e como vocês vão escolher a bomba de vocês, qual vazão de bomba? Os canos têm de meia polegada, 3 quartos de polegada e 1 polegada, os principais. Dependendo do tipo de cano que vocês forem escolher, a vazão do overflow, que vai descer para o sump, vai ser diferente. O que isso quer dizer? 3 quartos de polegada pode descer no máximo até 1.200 litros hora. Já 1 polegada desce até 2.200 litros hora. Isso quer dizer que um aquário maior é melhor colocar uma de 1 polegada. Em aquários médios é melhor colocar de 3 quartos de polegada. Já em aquários menores seria meia polegada. Agora, como escolher a bomba de vocês, pessoal? A bomba de vocês tem que ser, no máximo, a vazão máxima do overflow. No caso do meu overflow, que é 1.200 litros hora, eu teria que comprar uma bomba de até 1.000 litros hora para não ter problema. Porém, o que, que eu fiz? Eu comprei uma bomba de 1.300 litros hora a 1.500 litros hora. Então, mesmo o overflow no máximo, a bomba acaba jogando água mais rápido para o aquário, mesmo no mínimo, do que o overflow joga para o sump. Então, o que, que eu vou ter que fazer nesse caso que eu escolhi errado ou que eu queira realmente tirar um pouco da vazão da bomba para colocar num chiller ou alguma coisa do gênero? Bom, pessoal, vocês podem ver, esse cano é da bomba de recalque. Ela vai por aqui, vira e sobe para o aquário. Como é que eu diminuo a vazão da bomba para que a bomba seja mais fraca do que a vazão máxima do overflow? Eu vou precisar colocar mais um registro aqui, vou precisar colocar um T aqui embaixo, um pedacinho de cano, um joelho e outro pedaço de cano para voltar. Por que isso, pessoal? Eu controlando o registro aqui, eu posso controlar o registro no overflow e controlo o registro na bomba de recalque. E eu não posso colocar só o registro, porque senão vai forçar a bomba, e por isso tem que colocar o T embaixo do registro para parte da água voltar para o sump. Não vai dar tempo de eu fazer isso até finalizar o vídeo, mas é importantíssimo que vocês coloquem esse outro registro aqui, caso vocês comprem uma bomba muito forte, para não correr o risco da bomba jogar água mais rápido para o aquário do que o overflow joga para o sump. Agora indo para a montagem. A primeira coisa que temos que fazer é escolher o tamanho das caixas que serão nosso sump. Normalmente se recomenda que o sump tenha pelo menos 20% do volume do aquário. Quanto maior o sump, melhor. Dessa forma, estamos usando uma caixa grande de 60 litros, que é equivalente a 60% do volume do nosso aquário de 100 litros. Esse sump que estamos montando atenderia tranquilamente um aquário de até uns 250 litros. Caso seu aquário seja muito comprido, com mais de 300 litros em volume, recomendo que façam um projeto com mais de uma caixa se conectando via canos, assim como esse da imagem ao lado. Já as outras caixas devem possuir uma largura ou comprimento o suficiente para que seja possível encaixar suas alças na caixa maior, assim como vocês podem ver aqui ao lado. Já a caixa onde ficará a bomba deve ter uma boa altura, pois iremos cortá-la mais para frente. Agora vamos botar a mão na massa. Para montar o sump, depois de acharem as caixas, vocês devem pegar uma furadeira com uma broca de poucos milímetros e fazer furos apenas em um lado do chão da caixa pequena, para garantir que toda a água desça apenas por esse lado. Vocês também podem fazer alguns poucos furos em outras regiões para não acumular água na caixa. A próxima caixa, que é a média, deve ser cortada com uma tesoura na parte inferior traseira para que a água consiga fluir mais rapidamente. No caso da nossa caixa, acabei quebrando ela sem querer na lateral, mas isso não irá interferir em sua eficiência. Após furar e cortar as duas caixas, vocês podem colocar elas apoiadas por cima da caixa maior. Como podem perceber,
A água passará por um fluxo até cair na caixa maior, garantindo que todo o fluxo de água passe pelas cerâmicas. Já a caixa onde ficará a bomba de recalque não deve ser alterada nesse primeiro momento. Mais adiante, iremos falar até que altura devemos cortá-la e também quanto de água devemos encher nosso sump. Agora que temos a estrutura do nosso sump praticamente finalizado, iremos montar o sistema de overflow. Para quem não sabe, o overflow é um sistema de canos que consegue puxar a água do aquário com uma pressão suficiente para que não seja necessário ter nenhuma bomba. A água simplesmente cai por gravidade. Antes de mais nada, devemos fazer o furo em um dos joelhos e no cap. Vocês devem pegar uma broca de poucos milímetros e fazer um furo exatamente na parte de cima do joelho e também na parte de cima do cap. No sistema de overflow que estamos usando, a captação da água é por cima do aquário. Dessa forma, temos que medir o quanto de água iremos captar do aquário. Caso você queira captar até 10 litros de água, por exemplo, vocês devem pegar um balde que tenha 10 litros e fazer uma TPA do aquário de vocês. Se fossem captar 20 litros de água, por exemplo, devem retirar a água até a quantia de 20 litros e assim por diante. Assim que retirarem a litragem da água, devem marcar com uma fitinha onde exatamente estará o nível da água sem essa quantidade de água que vocês acabaram de retirar na TPA. Usaremos essa fitinha para medir a primeira parte do overflow. Após fazer essa medição, vocês devem medir qual será a altura do cano que ficará por dentro do aquário. Vejam que no nosso caso da altura do cano, que é com a bucha de redução, no aquário será de aproximadamente 23 cm. Assim, posso fazer o corte do meu cano. O corte pode ser feito com uma serra em movimentos rápidos, tanto para frente quanto para trás. Além disso, todos os canos deverão ser lixados com uma lixa de ferro grão 150, a fim de facilitar o encaixe nas conexões. As conexões também devem ser lixadas por dentro, pessoal. Para ajudar mais ainda, podem utilizar uma tesoura ou estilete para retirar um pouco do cano. Utilizem esse método junto com a lixa até que seja possível encaixar o cano por completo na conexão. Depois de cortar os canos, vocês irão perceber que alguns canos não ficaram totalmente planos onde foi realizado o corte. Dessa forma, vocês devem pegar uma tesoura ou estilete e cortar até que o orifício do cano fique plano. Após isso, lixem o orifício para ele ficar uniforme. Agora, sabendo como cortar os canos, devemos cortar aquele primeiro cano que medimos anteriormente. Após cortar esse primeiro cano, conectamos a bucha de redução por cima e por baixo um joelho, um pedacinho de cano e mais um joelho. Agora cortem o segundo cano, que deve ter altura o suficiente para ser possível apoiá-lo no aquário. Após cortarem o segundo cano, juntem com o joelho ao cano, cortem mais um pedacinho de cano e conectem com outro joelho. Essa parte ficará apoiada no aquário de vocês. E por fim, usaremos aquele joelho que furamos anteriormente. Nesse joelho furado, devemos colocar a mangueira de silicone com um regulador de pressão que citamos na lista de materiais. Ele deve ser vedado ao redor a fim de não sair nenhum ar ou água por ele. Mais adiante, explicaremos para que essa mangueira irá servir, pessoal. Após isso, cortem mais um cano, exatamente do mesmo tamanho do cano anterior, liguem com mais um joelho, mais um pedaço de cano pequeno, mais um joelho, outro pedaço de cano e um T. Na parte de cima do T, devemos colocar mais um cano, exatamente do mesmo tamanho dos canos anteriores. Porém, ele ficará mais alto devido à estrutura do T. É importantíssimo que esse cano fique acima do nível dos outros canos e acima do nível da água do aquário, para que o sistema funcione bem. Normalmente, há um barulho chato que sai por cima desse cano quando o sistema está funcionando. Justamente por isso, colocamos aquele cap com um furo no meio por cima desse cano para diminuir o ruído do barulho, pessoal. Já para a parte da frente do T, devemos colocar mais um pedaço pequeno de cano, outro joelho e, por fim,
o nosso registro. Por fim, coloquem o Halinox ou a redinha na captação da água para que não corra nenhum risco de sugar um peixe menor, pessoal. Agora terminamos a principal parte do nosso workflow, pessoal. Devemos deixar ele no canto por um tempinho e vamos voltar ao nosso SUMP. Voltando ao SUMP, sabemos agora o limite de volume de água que iremos retirar do aquário. No caso do meu, escolhi 10 litros de água, como vocês viram anteriormente. Agora preciso saber quanto mais de água terão que colocar no SUMP de vocês. Agora vocês devem colocar a bomba e a caixa média dentro do SUMP. Após colocar os dois, encha de água o SUMP até cobrir um pouco menos da metade da caixa média. Marquem a que altura da caixa média bateu a água, para que posteriormente vocês saibam até que altura devem colocar as mídias. Todas as mídias devem ser colocadas até esse limite, para o caso a energia caia, as mídias não fiquem sem água, pessoal. Após isso, qualquer água que vocês irão adicionar ao SUMP deve ser calculada para que não haja transbordamento do aquário, caso o overflow pare de funcionar por algum motivo. Para isso, meçam quantos centímetros de altura a água está batendo no SUMP. Com essa medida, iremos cortar a caixa da bomba. Marquem com alguma coisa, com uma fita, por exemplo, onde exatamente está batendo a água, que no caso do meu são cerca de 15,5 centímetros. Exatamente nesse lugar, vocês devem cortar parte da caixa da bomba com uma tesoura. Contando com a água que está no nosso SUMP, e caso caia energia e overflow desça mais 10 litros de água ao nosso aquário, nosso SUMP agora pode ter no máximo 40 litros de água, bem abaixo do limite de 60 litros. Pronto, pessoal, agora se ocorrer algo no overflow, não irá transbordar o aquário de vocês. E caso ocorra falta de energia também, não irá transbordar o SUMP. Agora vocês têm tudo preparado para poder colocar os componentes filtrantes e fazer o SUMP funcionar. Agora vamos para a última parte, conectar o SUMP em nosso aquário. Tendo o overflow e o SUMP montados, precisamos conectar um ao outro. Para isso, coloquem o SUMP e o overflow no lugar onde eles ficarão na casa de vocês. Não coloquei minhas cerâmicas em uma redinha, mas recomendo que coloquem para facilitar na limpeza delas futuramente. Além disso, também não coloquei carvão ativado nem purigem, pois irei colocar mais para frente. Após isso, vocês devem medir quantos centímetros de cano vão precisar para fazer o overflow chegar ao SUMP e vice-versa. A montagem dessa parte vai depender muito da posição do overflow e do SUMP de vocês, pessoal. Com o overflow e o SUMP em seus devidos lugares, podem medir e cortar quantos canos vão ser necessários para que o overflow chegue até o compartimento do perlon e a bomba possa retornar a água para o aquário. Deixarei a critério de vocês como cortarão os canos até o overflow e até o retorno para o aquário. Como podem ver, o meu ficou assim. Agora que estamos com tudo montado e preparado, vamos fazer o sistema de overflow funcionar, pessoal. Para fazer ele funcionar, é necessário colocar ele inteiro dentro do aquário com o registro fechado. A única coisa que deverá ficar para fora é aquela mangueirinha de pressão, que também deve ser mantida fechada. Após colocar ele dentro do aquário, abra o registro por completo e também abra um pouco o registro da mangueira de ar. Após isso, espere alguns segundos e feche tanto o registro dos canos quanto o registro da mangueira. Coloque o overflow novamente na posição que ficará em seu aquário, conecte os canos que foram cortados no overflow e quando estiver tudo montado e bem encaixado,
podem abrir o registro levemente e ver a água do aquário sendo sugada pelo sistema até o SAMP. O registro não deve ser abrido por completo para que o sistema não fique barulhento, pessoal. Após isso, vocês podem ligar a bomba de recalque e ir ajustando o registro do overflow com a vazão da bomba de recalque. Se a bomba for muito mais forte que a descida d'água, será necessário abrir bastante o registro. Porém, se o overflow descer a água mais rápido do que a bomba retorna para o aquário, então o registro deve ficar só um pouco aberto, pessoal. Pronto, agora vocês finalmente têm um SAMP com um overflow montado e pronto para fazer o aquário de vocês ter o melhor tipo de filtro que um aquário pode ter, pessoal. Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, se inscreva no canal e deixe um like. Como eu disse anteriormente, o like ajuda muito para que possamos fazer mais vídeos desses para vocês, pessoal. Até mais!